Autoriza o árbitro. Rolou a bola no estádio de Washington. Eles gostam de marcar, né? Mas eles não gostam quando são bem marcados também, não. A gente viu de erro de passe dessa saída de bola quando estão pressionados. Pelo menos nesse início até agora. É verdade, também eles não têm essa técnica toda apurada, não, né? Olha, chegando lá pela esquerda, arriscando, batendo pro gol. Aliás, eles têm um trabalho. Primeiro gol dos Estados Unidos, o Gomes, aos 44 minutos. 2 para o Brasil, para os Estados Unidos. Tá mais friadinho no time brasileiro, mas recomeça o jogo no segundo tempo. Tá achando que foi para segundo, Fulham, agora no final do campeonato inglês. É o time do Dempsey. Recebeu de volta na chance do quarto gol na trave. E quase que o Pato chega fazendo o primeiro toque dele na bola. Repetiu, Sérgio. Mostra que ele está completamente curado. Júnior Casagrande, porque ninguém estica a perna assim com problema no músculo posterior da coxa. Botou na frente, o Hulk passou na bola. Como disse o Casagrande, né, Júnior? Podia dar uma entrada no Lucas aí e dar uma nova cara, uma nova velocidade. Não, até Casagrande, porque o jogo tá bom pra... Júnior, é bom ver o Pato. Eu acho que o Pato entrou bem, com velocidade, finalizou bem. É, tem dúvida se está impedido ou não, mas eu acho que estava na mesma linha ali, acho que a jogada foi legal. Marcelo fez um bom passe, só não gostei da primeira alteração de você tirando o Hulk, o jogo está tranquilo, o jogo até para teste. 4 para o Brasil, 1 para os Estados Unidos.